Zé Mário Sperry. Continuamos a categoria até 99 quilos, aí de vermelho. A revelação da família Gracie, Roger Gracie. E no corner do Roger está o Renzo Gracie. Aí você está vendo o Zé Mário Sperry. E aí, ó, o Renzo conversando com o Roger. Já recebendo ali as últimas orientações. É uma luta e tanto, hein? É uma luta e tanto, porque o garoto tem apenas 18 anos, o Roger vai pegar aí, ó, a experiência do Zé Mário Sperry. Que esses dois adversários podiam se enfrentar mais pra frente lá, fazendo uma luta ainda mais cheia de atrações, né? É, poderiam estar lutando a final, né? Dessa categoria. Até 99 quilos, ó. Tem cara de garoto mesmo, né? Lembrando que nessa categoria ainda tem, ó, tem Alexandre Cacareco, tem o Alexandre Ribeiro, o Xande Ribeiro. Olha, o Rígar Machado nessa categoria. Rapaz, tem muitos candidatos numa final aí, hein? Será que eles estão aguardando aí, Fernando? Então, acabamos de resolver aqui, Dudu. Cada lutador teve indicado o seu contador. Já que o Roger está de vermelho, ele vai com o contador vermelho. E o Zé Mário Sperry fica com o amarelo. Isso para depois dos 5 minutos, né? Até o final do quinto minuto, eles vão tentar a finalização. Agora tudo pronto? Parece que agora vai, Dudu. É uma das grandes lutas esperadas de Abu Dhabi. Estamos nas lutas eliminatórias. Até 99 quilos de vermelho está aí, Roger Gracie. Começando para você, amigo assinante. Começo é aquele estudo, né? As posições de pegar. Olha só como foge ali o Roger.
chamada esgrima. É a troca de posições, de pegadas em pé, procurando uma melhor estabilização do corpo e o desequilíbrio do adversário. Agora, o que nós aqui queremos, todo o público aqui no Ibirapuera e o amigo assinante em casa, quer ver os dois no chão. É verdade. É no chão que as coisas acontecem no submission. Inclusive agora que está no corner do Roger, pede para ele ir nas pernas, o que ele tentou fazer agora e não conseguiu, Dudu. Dá para perceber, apesar de eles estarem tentando fazer a pegada, o tempo todo fazendo força, como já está suado ali, ó. O Zé Mário Sperry. Olha o Renzo. Esse é o Renzo Grace, técnico do Roger Grace. Agora ele vai para dentro da guarda do Roger.
escapulindo ali o Roger.
Pereira Gomes à mesa. Anderson, à mesa. Marcelinho à mesa. Atenção, senhores mesários, o tempo do marrom e preto feminino é de 8 minutos. O tempo de marrom e preto feminino é de 8 minutos. Thank you.
Deixa que ele abre agora. Aqui vem, Rochão.
Faz uma plaquinha de showbiz e mostrar pra ele. Para! Vai pegar alguém aqui e bater em mim? Vai se eu levantar a plaquinha de showbiz e mostrar pra ele fazer barulho. I'm going to go to the next one.
Vamos embora, mano. Pressão, custa
marca dele, pô.